Para eu andar numa trilha de 20 km já não dá conta. Ele vai de carro, menina, né? Na hora que ele volta, os turistas eles vêm no carro e eles vêm correndo. Mas faz tempo. As caminhadas que a gente já faz indo pra roça já resolve. Top. Aqui, ó, só tem alguma coisa aqui. Vocês conhecem essas banana chips de fala que vocês comem, faz isso de lá? Desse jeito eu não comi não. Que aí normalmente eles fazem farofa de banana ali.